Do nosso jeito, do nosso ritmo. A gente não gosta de fazer reunião muito longa, muito chata. Nós vamos ter 3 itens na ordem do dia. A gente está abrindo exceção para um que eu já vou reforçar aqui. O primeiro item, vamos falar aqui, a questão da presidência da Câmara Municipal. O segundo item, a renovação antecipada dos diretórios dos municipais, dos estaduais e do nacional. E o terceiro item, a avaliação sobre a eleição municipal. E um item que não estava, o Fernando Benedito aqui, já anunciou, só vou reforçar. Vou pedir para o Caio Lafayette ficar em pé, por gentileza. E ele está sendo, o Caio está sendo anunciado hoje como novo coordenador do ITV Municipal da cidade de São Paulo. Vamos receber uma salva de palmas. Bem-vindo, Caio Poçado. Ele já tem um trabalho já bom, longo, importantíssimo da direção estadual do partido e agora vem fazendo o municipal. Então, o primeiro item da pauta é sobre a renovação da presidência da mesa, e da mesa da Câmara Municipal. Eu me lembro 2 anos atrás, Eduardo Tuma, foi bastante polêmico o assunto, foi bastante discutido aqui, os senhores se lembram disso, o partido ficou bastante chateado, nós também ficamos chateados, não me arrependo, não, de jeito nenhum, de ter votado do Milton Leite, a pedido, inclusive, do governo municipal naquele momento. Era uma estratégia de governo para dar governabilidade para o governo do João Dória. E o Milton Leite, vou ser honesto com vocês aqui, foi assim um aliado exemplar. Foi aliado do governo, votou tudo que tinha que votar, aprovamos tudo que precisava, não conseguimos aprovar, porque não tinha jeito, não tinha nada a ver com o Milton Leite, a questão da Previdência, que está voltando agora, o Milton está ajudando nisso, mas nós votamos no Milton Leite. Quando nós tínhamos maioria não, nós tínhamos a maior bancada, não tínhamos maioria, vou corrigir, mas nós tínhamos a maior bancada, que era do PSDB, tínhamos o direito, cedemos esse direito a um aliado nosso, que é o DEM, que é aliado, votamos, o Milton Leite foi candidato, bom presidente, e nós tínhamos um acordo naquele momento, 2 anos depois, o segundo biênio seria do PSDB. O Milton Leite chegou para a gente, da bancada, e disse, bom, agora a hora é de vocês, conforme nós acordamos lá atrás, não vamos votar em outro candidato de outro partido, ou no meio de outro, vamos votar no candidato do PSDB, conforme tínhamos feito a acordo atrás. Ele honrou, a bancada se reuniu e escolheu o Eduardo Tuma para ser o nosso representante, o representante da bancada do PSDB, o representante do PSDB. O Eduardo Tuma estava ocupando a Casa Civil do governo Bruno Covas. O Eduardo Tuma volta para a Câmara Municipal, já voltou no último dia 26, se eu não me engano, voltou para a cadeira de vereador da cidade de São Paulo e o Bruno me convidou para assumir a Casa Civil. Então eu me licenciei por um período, enquanto o prefeito quiser, ou até que dê o prazo para eu voltar para disputar a reeleição, que eu serei candidato à reeleição na Câmara Municipal, e assumo lá, e o Eduardo Tuma veio fazer a campanha para presidente da Câmara. Então, a bancada entende que é o melhor nome, ele é experiente, ele é companheiro leal de partido, esteve com o Dória o tempo todo, na campanha agora Dória e com o Bruno, claro, com o prefeito também, com o prefeito Bruno, votando tudo do prefeito Bruno, defendeu as candidaturas do Dória a governador do estado de São Paulo e do Alckmin a presidente da República, foi companheiro, foi leal, a bancada entendeu isso. Mas a bancada queria uma coisa a mais. A bancada queria uma manifestação de apoio do diretório municipal à candidatura do Tuma. Lá não tem erro, ele é unanimidade. Então a gente queria pedir para vocês, nós vamos elaborar um documento do PSDB da cidade de São Paulo dando apoio ao Eduardo Tuma como nosso candidato à presidência da Câmara. Não tem outro candidato na bancada. Tem outro candidato na Câmara. Por enquanto só o Fernando Holliday mesmo. Tem o Fernando Holliday, que é um menino também que chegou há pouco tempo, mas está em ascensão, nada contra, um menino brilhante, tem estado conosco lá também, mas o candidato é do PSDB. E isso fortalece a gente, se nós fizermos um documento apoiando, ele já tem apoio da bancada, ele já tem apoio do presidente Milton Leite, se tiver apoio do partido também, isso fortalece a gente na busca de votos para o Eduardo Tuma para que ele vença as eleições. Então eu queria pedir para vocês, a gente tradicionalmente faz esse tipo de aprovação por aclamação.
aqueles que com... Antes disso, o Fernando está pedindo a palavra. Tá? Só vou pedir para o Fernando nesse caso aqui. Não sou ditador não, tá bom? É que não adianta ficar debatendo, vai, vem, então a gente quer fazer por aclamação depois da palavra do Fernando. Não, na verdade é só uma parte, acho que é importante eu fazer esse relato diretório. Quando Eduardo ganhou a eleição em 2012, em 2013, assim que ele montou seu gabinete, primeiro ato de no mandato, em dois finais de semana, João, ele recebeu a maioria dos presidentes e membros no gabinete dele. Que alguns estão aqui, a Lourdinha, eu lembro dele lá. Ele de 15 em 15 minutos recebeu o partido, colocou o gabinete à disposição e todos os segmentos e diretórios que nos procuraram e que estavam ao alcance dele na Câmara, ele atendeu. Então foi um gabinete, embora a atuação dele era muito mais discreta interna na Câmara, mas as portas do gabinete sempre tiveram abertas para o partido. Sempre, sempre. Então, com demanda, com pedido, enfim, alguns companheiros puderam estar lá, usaram da estrutura do gabinete, às vezes até de final de semana, junto. Então é importante ter esse relato, porque o Eduardo não chegou hoje à candidatura à presidência da Câmara só porque é o Eduardo Lua, não. Chegou porque teve militância no partido, militou com a gente na juventude do partido desde 2006, foi candidato em 2008, teve o apoio do Bruno, infelizmente naquele momento não ganhou eleição, em 2012 ganhou a eleição, foi reeleito, e sempre atendeu o partido. Então isso é importante, como João Jorge. João Jorge, quando ainda não era vereador, estava na MTU, ou nos cargos do posto, sempre atendeu o partido. Então é importante o diretório se posicionar, porque essa nova geração de diretório municipal do partido tem essa característica de atender a militância. Porque só assim nós vamos crescer. Então eu volto a falar, só muito orgulho hoje estar numa reunião como essa, porque é a segunda vez na história que o partido se posiciona. E agora, felizmente, com o prefeito totalmente alinhado com a Câmara, que é o nosso Bruno. Então, Eduardo, eu queria só deixar esse registro, João, porque eu acho que é importante o partido saber dessas coisas. Então, a gente ganha mais um gabinete na Câmara, que é o da presidência, certo? Então, mais uma vez, Eduardo, conte aí com o meu apoio pessoal, vamos ver se o diretório concorda com isso, o presidente vai continuar a reunião, mas mais uma vez, obrigado. Obrigado, se os senhores... membros do diretório municipal, aliás, aqueles que são filiados, todos, não precisa nem saber nesse caso aqui, se concordarem com o Eduardo Thomas, seja o nosso candidato na Câmara, eu pediria a ele uma salva de palmas. Obrigado. Eu vou passar a palavra para o Eduardo, fazer uma